torne as princesas. Tá na hora do Extreme Urso Fighting Championship. Ursos gladiadores lutando contra homens muito, muito fortes em cima de super trucks, descendo a 1000 por hora de um vulcão prestes a explodir. Tudo sem dublês, sem cortes, sem frescura, só para machões. Clube dos machões! Guerra de almofada! Queda de braço! Tatuagem! Suquinho! Clube dos machões! Sai fora, Marilu! Menina não entra no clube dos machões. Ué, já são 5 horas? Poxa, vai embora todo mundo! A minha avó vai chegar. Agora sim começa a diversão. Sempre unidas, sempre fofinhas, unicórnias princesas, suas melhores amigas. Minhas melhores amigas. Amiguinhas, agora vamos anunciar a ganhadora do concurso das Unicórnias Princesas! O bilhete sorteado é o número 42! Ganhei! Ganhou o quê, Pepe? Ai, você não foi embora? Voltei pra buscar meu elmo. O que você tá vendo? É uma corrida de formigas contra o arroz. Vai, arroz! Ufa! Achei que você tava vendo o programa das unicórnias. Unicórnias? Eu? Imagina! Aqui é machão! Parabéns! Você vai levar um kit completo de shampoos e maquiagem das unicórnias! E nós vamos entregar pessoalmente! Todo mundo vai saber que você é a nossa fã número 1! Yeah! Peraí! Como assim todo mundo vai saber? Todo mundo! Todo mundo vai rir de mim. Os machões vão me esculachar. Mas as unicórnias são tão lindas. Maldita hora que eu fundei esse clube. Se eu fosse uma menina, ninguém ia ligar de eu ser fã das unicórnias. Esse aqui me deixa gordo. Ah, esse parece bom. Mas falta alguma coisa. Pepe, não faz isso. Não pega a peruca. Perfeito! Esse urso é muito massa! A gente podia pôr ele pra lutar! Eu luto com ele! Você não é machona, Marilu. Eu sou uma machona, sim! Olha! Este é um clube de cavalheiros, Marilu. Cadê o Pepe? Só falta ele. Olá, marujos. Meu nome é Pepita, sou a nova vizinha. Eu gosto muito de unicórnias princesas, isso não tem problema porque eu sou uma menina. E das mais horrorosas. Vou ligar pro Pepe, ele vai perder a luta. Não conheço o Pepe, mas acho ele bonito. Gente, encontrei o adversário perfeito pro Ultimate Urso. Roubei esse lixo da minha irmã. Que da hora. Eles vão lutar. Mas tinha que ser justo com a Fofita. Acho que essa é a coisa mais legal que eu já vi na vida. Você é minha melhor amiga. O que vocês fizeram? Fofita, eu te amo. Minha amiga. Mas, Marilu, a gente já é amiga. Quer dizer, desculpa, completa desconhecida. Eu preciso ir pra casa. Mas onde você mora? Essa é a casa do Pepe. Você pode fechar os olhos rapidinho? Pronto, pode abrir. Olha, uma casa. Tchau, tchauzinho. Ai, como cansa essa vida dupla. Oi, vizinha. Ah. Trouxe uma gelatina de boas-vindas. Mas já comi. Ei, essa roupa é do Pepe. O que você fez com meu amigo? Não seja intrometida, mocinha. Eu não sou mocinha. Eu sou machona. Ah!
Marilu. Eu tava disfarçado, mas você estragou tudo. Agora todos vão rir de mim. Do que você tá falando? Nada, não. Foi só uma ideia idiota. Eu tava com vergonha de que todos soubessem do que eu realmente gosto. Você gosta de se vestir de mulher? Não, Marilu. Eu gosto das unicórnias princesas. O quê? Não acredito! Ei, o que tá acontecendo? Eu recebo sendo comando tempo demais. Agora é a minha vez. A vez da bebida. Marilu, essa peruca é do mal. Cala a boca, Pepe. Agora só existe pepita. E você, mocinha, vai pro poço da vergonha. Você vai ficar presa aí. Até que não é tão mal. Assistindo unicórnios princesas. Pra sempre! Você pensou que eles estavam extintos, mas o Extreme Urso Fighting Championship dessa semana traz os dinossauros de volta à Terra, lutando com ursos samurais enquanto surfam em um tsunami. Pepita. É aquela menina chata. Horrorosa. Ninguém destrói a mais bela princesa de quatro patas e escapa com vida. Popofita! Clube dos Machões! Puto, ataque pela direita. Gaston, também. Não precisa gritar. Já perdemos. A partir de agora, esse é o Clube das Unicórnias Princesas. Sempre unidos. Gente, vamos dar uma chance pro desenho. Vocês vão gostar. Esse desenho não tem ursos lutando. Não tem ursos lutando com facas em skates. Não tem coesão dramática. Ah, sabe como é? Nós usamos rosa e brincamos de casinha porque nós somos meninas. Porque nós somos meninas. Porque nós somos meninas. Ah, eu rejeito esse estereótipo! Acabou. Mudaram de ideia. Como alguém gosta dessa porcaria? É, porcaria. Nunca vi nada tão doce e adorável em toda a minha vida. Que lixo. Vocês não têm coração. Hora de quebrar ossinhos. Pepita! Marilu! Você me deixou presa assistindo aquela porcaria! É o seu fim! Prepare-se pra sentir minha fúria! Mas antes, vocês têm que me deixar entrar no Clube dos Machões. Então tá. Tchau. É, acho que esse é o fim do Clube dos Machões. Oh! As unicórnias! Finalmente! Fofita! Lindita! Toda valiosa! Nossa! Vocês pessoalmente são tão diferentes! Mas por quê? Por quê? Uma fã de verdade não faz maldade! Por isso vamos ser mais com você! Pepe, você é a Pepita? Eu tinha vergonha de ser fã das unicórnias. A gente nunca teria vergonha de ser fã de unicórnias tão radicais. Unicórnias! É isso aí, amiguinhos. Hoje nós aprendemos que não devemos ter vergonha de quem somos. Cada um gosta do que quer. E nós gostamos muito de vocês. Uhul! Menos de você. Ai. Agora posso fazer parte do Clube dos Machões? É, agora pode.